Meus amigos, o MPSP+ tem um convidado muito especial nessa edição. Vamos conversar com o Dr. Mário Sarrubo, que completou um ano de gestão à frente da Procuradoria-Geral de Justiça no último dia 17 de abril. Dr. Mário, antecipadamente eu agradeço pela sua gentileza de ter aceitado o nosso convite. Sua primeira medida no ano passado foi instalar o gabinete de crise da Covid-19, que vem dando unidade à atuação do MPSP no combate à pandemia. Esse modelo de promover o debate com a classe para produzir os enunciados permanecerá depois que a crise sanitária for superada? Olha, é um grande prazer estar aqui e respondendo à sua pergunta, eu creio que sim. Eu acho que este é um caminho sem volta. O nosso comitê de crise, ele foi formatado com o objetivo de, num momento de muita instabilidade em termos de saúde, instabilidade em termos de segurança, instabilidade para toda a população do Estado de São Paulo, era necessário que o Ministério Público tivesse uma atuação mais coordenada, uma atuação mais unitária. E o nosso comitê conseguiu, por conta da capilaridade que é possível atingir com as plataformas digitais, como, por exemplo, esta plataforma que hoje nós estamos utilizando para este programa. Com isso, nós conseguimos nos reunir com os promotores. Ao mesmo tempo de Presidente Prudente e do Litoral. Com isso, nós conseguimos reunir boa parte dos colegas de todo o Estado para um debate e construirmos posições mais unificadas em prol da população e com um Ministério Público mais coerente e organizado. Acho que é um modelo que veio para ficar, tanto é verdade que estamos montando uma comissão para que a gente possa criar, dentro da nossa instituição, um sistema de construção de enunciados, ou seja, é o Ministério Público se posicionando e construindo, através do debate, do diálogo da grande maioria dos seus membros, posicionamentos jurídicos e deixando claro a toda a população: olha, o posicionamento do MP é este, sempre, obviamente, respeitado a independência funcional de cada um. Outra marca da sua gestão é a forte presença nos tribunais superiores. O senhor acumula mais sustentações orais no Supremo do que todos os seus antecessores somados, priorizando a litigância estratégica. Por que isso é importante? Olha, isso é muito importante. Quem dá a palavra final a respeito das teses institucionais, mas mais do que das teses institucionais, das teses de interesse da população, notadamente dos mais necessitados, é o Superior Tribunal de Justiça, é o Supremo Tribunal Federal. Daí a importância do Ministério Público de São Paulo, o maior do Brasil, levar o seu entendimento a esses tribunais e deixar clara qual é a nossa posição. Isso tem sido feito e, o que é melhor, com muito êxito, porque todas as vezes que nós conseguimos nos habilitar como amicus curiae ou sustentamos num processo que é originário aqui do Estado de São Paulo, o índice de sucesso é muito grande, o que demonstra a necessidade e a importância de uma estratégia muito bem feita nos tribunais superiores. É importante destacar que não basta simplesmente postular a possibilidade de colocar a nossa posição. É preciso ter estratégia, é preciso que a gente estude o posicionamento do ministro e que se analise a viabilidade de se ingressar, de levar adiante esse posicionamento da instituição no momento certo, no processo certo. E com o ministro certo. Isso tem sido feito, esse nosso núcleo de acompanhamento de processos nos tribunais superiores, na área da civil e de tutela coletiva e na área criminal, tem, na verdade, produzido ótimos frutos, não só para o MP de São Paulo, mas principalmente para a população, na medida em que estamos nos posicionando na esfera criminal e, notadamente, na esfera da tutela coletiva. No ano passado, o Ministério Público de São Paulo fez uma campanha sob a sua liderança contra alterações na lei de improbidade. Que outras iniciativas no legislativo o preocupam? Olha, são inúmeras alterações legislativas que estão
em curso no Congresso Nacional e que preocupam o Ministério Público de São Paulo e o Ministério Público e a população do Brasil como um todo. Recentemente, o andamento da modificação do Código de Processo Penal, a votação de um novo Código de Processo Penal, essa tem sido também, esse tem sido um tema muito importante para nós, na medida em que ele limita o poder investigatório do Ministério Público, na medida em que ele limita algo que nós conquistamos com muito esforço, depois de uma grande mobilização popular, depois de um grande trabalho de estratégia no Congresso Nacional, que é o nosso poder investigatório. Dentre outros problemas que essa legislação nos traz, esse é um dos que mais nos preocupam e que tem exigido uma atenção especial em termos de articulação no Congresso Nacional, mas mais do que isso, uma articulação também com a população, que precisa saber o que está acontecendo e no que ela pode ser prejudicada, porque quando se prejudica o poder investigatório ou alguma atribuição do Ministério Público, insisto, quem sai prejudicada é a sociedade. Mas existem outras. Há também uma PEC em que se procura mudar a configuração do Conselho Nacional do Ministério Público. Ela também é preocupante porque enfraquece a representatividade dos estados, dos MPs estaduais. Há a lei de improbidade, a lei da ação civil pública também, em que se pretende uma modificação que também não é boa. Então, esse é o momento também da nossa instituição tomar posição, articular, é hora de articulação no Congresso Nacional e oferecimento de notas técnicas para que os parlamentares possam estar subsidiados na hora de votar. É importante pontuar nesse aspecto que o parlamento brasileiro, em regra, tem sido sensível às postulações da instituição, não só na PEC 37, mas em tantas outras alterações legislativas, sempre que o Ministério Público de São Paulo e o Ministério Público brasileiro tomam uma posição firme no sentido de oferecer subsídios, notas técnicas e assim por diante, a gente tem conseguido um significativo sucesso. Então, esse é o nosso papel nesse momento. Há alterações também em nível estadual, que muitas vezes acontecem e que exigem a nossa intervenção. E esse é um trabalho do Procurador-Geral de Justiça, articular tudo isso para que o Ministério Público continue forte, atendendo a população. Doutor, o senhor estabeleceu uma comunicação direta com a classe. O Palavra do PGJ é um exemplo disso. Essa é uma forma de alcançar o que o senhor tem chamado de gestão compartilhada? Olha, na verdade, toda a experiência que nós carregamos até chegarmos à Procuradoria-Geral de Justiça demonstrou de forma muito clara que nós precisávamos nos comunicar de forma mais direta com os colegas. Os colegas promotores, procuradores de justiça, muitas vezes não têm tempo de saber o que está acontecendo na Procuradoria-Geral e na própria instituição. São muitos processos, audiências, sessões plenárias de júri, audiências públicas. Tudo isso leva tempo, dá trabalho e o promotor, muitas vezes, desconhece o que está sendo feito. O direto da PGJ, a palavra do PGJ, quase que semanal, por um mecanismo de fácil absorção pelo colega, que é o WhatsApp, tem, na verdade, feito com que essa comunicação chegue ao colega e o colega passa a ter ciência daquilo que está sendo feito. E quando ele concorda, quando ele elogia, esse é um sinal positivo. Mas quando ele discorda, isso também é positivo, porque isso pode significar uma correção de rumos. Nem sempre nós acertamos. E é importante que a gente tenha o diagnóstico do colega, que o colega saiba, que o colega expresse a sua concordância ou discordância para que a Procuradoria-Geral, de forma transparente e sempre com muito diálogo, possa tomar as melhores decisões em prol da carreira. Então, esta transparência e esse constante diálogo com os colegas é o que nós temos procurado neste ano e pretendemos dinamizar ainda mais, intensificar, na verdade, a partir do próximo ano. É importante, gestão compartilhada. Todos queremos o bem do Ministério Público, o Procurador-Geral e cada colega na sua promotoria, na sua Procuradoria de Justiça. Quando a gente consegue dialogar, o resultado é sempre o melhor possível. E é assim que nós queremos levar adiante a instituição. Mesmo num ano de pandemia tão adverso,
houve diversas novidades, tanto na atividade fim quanto na atividade meio, tendo como marca a digitalização. Essa estratégia tem surtido o efeito que o senhor queria? Olha, esse era um aspecto importante, a necessidade do Ministério Público de São Paulo avançar na sua modernização, notadamente na sua digitalização. Nós estamos trabalhando para que o Ministério Público, para que nós não tenhamos mais processos físicos, que tudo possa ser digitalizado, mesmo os nossos, né, os extrajudiciais, os nossos PICs, os nossos PANES, os nossos inquéritos civis, assim como a digitalização dos processos judiciais. Esse é um trabalho sempre feito em conjunto com o Tribunal de Justiça. É fato que, no mundo moderno, nós precisamos ter rapidez na transmissão de dados, nós precisamos ter rapidez nas nossas decisões. E a digitalização tem, sim, trazido resultados efetivos, seja na nossa atividade meio, seja na nossa atividade fim. Na atividade meio, por exemplo, hoje o colega consulta o centro de apoio operacional dando alguns cliques no seu computador e recebe a resposta quase que imediatamente. O mesmo acontece com a diretoria geral, com os pedidos, muitas vezes no RH digital, tudo automatizado. E na atividade fim, nós estamos trabalhando na construção do nosso sistema extrajudicial interno. Esse sistema está sendo construído dentro de casa pelo nosso CETIC, pelos nossos colegas de centro de apoio e das próprias promotorias que estão colaborando conosco. E quanto aos processos judiciais, nós já estamos avançando e em breve teremos um sistema que eu tenho certeza trará mais agilidade e tranquilidade para os colegas exercerem a sua função. Esse é um passo sem volta, esse é um passo necessário para que o Ministério Público tenha mais eficiência, buscando a também desejada economicidade. Afinal, somos um órgão público, temos que fazer mais com menos despesa para o Estado. Esse é o objetivo e ele já tem apresentado resultados muito significativos. Doutor Mário, mais uma vez agradeço pela sua gentileza de ter aceitado o nosso convite. Tenho certeza que a nossa conversa foi bastante útil, não só para promotores e procuradores, mas também para a opinião pública que nos acompanha pela nossa página no YouTube. Mais uma vez agradeço e deixo aqui o espaço para a sua mensagem final. Olha, quem agradece sou eu. Na verdade, esse é um canal muito importante para que a gente possa levar à população aquilo que tem sido feito no Ministério Público de São Paulo em termos de melhorias, de modernização e de melhoria, por óbvio, na prestação de serviços. Nós costumamos dizer, e isso é um fato, o Ministério Público é a casa da cidadania. Daí a necessidade e a importância de nós modernizarmos, sempre na busca de maior eficiência com economicidade. Esse é um binômio fundamental da nossa gestão. Que esse canal continue muito efetivo, porque ele expressa a necessária transparência do Ministério Público de São Paulo para com o destinatário do seu trabalho. Um fraternal abraço a todos e todas. E aí, você gostou do programa? Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, youtube.com/mpspoficial. Aproveite e siga também o MPSP nas outras redes. Instagram, MPSP_oficial, Twitter, MPSP_oficial e Facebook, MPSP.oficial.